Mestres, vídeos. No caminho da vida encontramos uma família que nos faz sonhar. Flashback de memórias nos guiando, professores que nos fazem brilhar. Parabéns a vocês, mestres queridos, trazem alegria, saúde e luz. Com seus passos nos motivam a continuar sempre mais e mais. Parabéns a vocês, mestres queridos, trazem alegria, saúde e luz. Com seus passos nos motivam a continuar sempre mais e mais. Cada aula nova abençoado, com carinho e dedicação. Nos ensinam a ser fortes, a lutar e a seguir com coração. Chegou a sua vez.